Fala galera do YouTube, beleza? Tinho do canal Tinho Gamer. Agora vamos começar com Battlefield 1. Se não quiser um buraco de 5 centímetros no externo, abaixe essa arma. Bem-vindo ao Battlefield 1. Foi ativado no momento em que colocou. Início. Vamos nessa. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. Little dream Caramba. Atingimos 900 metros. Iniciando conexão de satélites. Aplique o algoritmo. Porque virar o combate na linha de frente, ninguém espera que você sobreviva. Vamos lá. Fomos cercados! Precisamos manter nossa posição! Só deixa eu dar uma olhada primeiro, galera. Sensibilidade do mouse. Não é uma coisa. Onde estão os alvos? 3.840 por 260. Não. Avançado, tudo no Ultra. Eles estão vindo! Aí vem eles! Atirem à vontade! Ah. Dá com uns 27. Porque aqui já é bem sensível já o controle. Mantenham a posição!
Droga. Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Que droga. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado, embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco. Metralhadora neles! Acabe com todos! Continue, motorista! São os nossos ases lá no céu! Fique de olho no que interessa, garoto! Eles estão vindo das trincheiras! Usem a metralhadora! Acabem com eles! Estamos botando eles pra correr! Continuem! Em frente! Pelo rei e pela pátria! Vamos caçar alemães daqui até Berlim! Tá vendo alguma coisa? Atenção! A artilharia acabou com ele! Não temos um alvo gigante pra aquela coisa! Anda, piloto! Dê a volta! Se conseguirem mirar naquela maciça artilharia, acabem com ela! Aguentem firme! Estamos avançando! À esquerda! Artilharia! Atirem naquela porcaria de artilharia, droga! Boa pontaria! Vamos abrir caminho para os nossos rapazes! Avancem com o restante dos tanques! Concentrem-se, homens! Não parem, droga! Estamos quase lá! Atirem em tudo que se mexer! Vai conseguir! Atenção! Em vez de aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte.
lagzinho quando... Deixar tudo em alto para poder gravar o vídeo. Carga pronto. Mas que droga. Tomara que para de travar. Droga. Caramba, que doideira. Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. É isso aí, galerinha. O planeta inteiro estava em guerra. Os antigos impérios e os novos territórios. As tradições consagradas e as ideias inovadoras. A humanidade inteira lutou. Pela liberdade, pela tradição, pelo patriotismo, pelo progresso, pelas tradições e por novas ideias. Meu Deus, pelas centenas de grandes ideias que foram postas à prova durante a guerra que acabará com todas as guerras.
E assim, pintamos o mundo de vermelho sangue. É isso aí, galerinha. Terminei aquela primeira parte. Vou encerrar o vídeo por aqui. Quem gostou, dá um like aí. Até a próxima. Valeu!